O primeiro copinho já bateu. Agora é tua hora. Amanhã é. Não, beijinho, se tiver amiga. Disponível. Amiga, o que você quiser, real. Tá, dá um beijinho nela. Gente, mas eu sou hétero. Tá vendo? Mas você vai beijar agora, sim. Agora você vai beijar quem mandou? Eu sei, por isso que eu perguntei. Dela, meu. Que clima. Meu Deus do céu. Coitada. Hétero. Galera bem amorosa, né? E ela só dá risada, hein? Oba! Mexeu com os ânimos da casa. A galera ficou bem atiçada. Que isso, paizão? Será que veio um quadrizão? Cara, esse cara tá arrumando outro problema pra cabeça dele, cara. Ele acabou de... Mano, mas eu vou te falar. Vini, meu recado agora é pra você, camarada. Ninguém pode falar que tu não joga com o regulamento embaixo do braço. Ele acabou de falar pra mulher dele. Pode ficar tranquilo que você nunca mais vai ter problema com a Dani, tá ligado? Acendi um alerta com ela agora, peguei um ranço. Moleque, dá 10 minutos, entra uma outra mulher. Só que essa outra mulher não está no regulamento, tá ligado? Que ele criou, porque era só a Dani. Só que ela não é a Dani, irmão. Ela é a Rachel, né? Já diria a amigona lá que fez intercâmbio nos Estados Unidos. Puta que pariu, mané. Só era uma brincadeira. Que a gente quer chegar a minha gatinha. Ele deu um beijo no ombro da garota. Esse é o nível de não quero que dê merda no dia dele. Ele deu um beijo no ombro da garota, meu irmão. Caralho, igual a Valesca Popozuda, beijinho no ombro. Quem é que eu tanto tava pedindo pra todo? O Vini logo falou que também tinha achado ela uma gata. E nessas horas eu fico feliz dele estar com a Lisa, que é menos gente disputando ali, né? O coração da Rachel. Matheus, beija bem. Mano. Beija muito bem. Tá de parabéns. É Rachel, então, né? Vicky pergunta para Bruno. Verdade ou consequência? Não, só tem consequência, esquece. Desculpa, Betina, mas só pra... Pega aí. Só pra incendiar! Porra. Aí, a Betina também. Caralho, Betina. Se tiver com consentimento, eu quero que você faça um body shot na Tatá. Vá subindo, assim. Aí, quando chegar perto do pescocinho, você vira aqui, ó. É, aí já começa a dar um causando beijão. Causando no bagulho. Se os dois... Olha a cara da... Nossa, olha a cara da Betina, mano. Pô, cara, mas é esse tipo de brincadeira. Tava só no beijo, né? Aí ela deu uma expandida na situação, né? Se quiserem, se não quiserem, eu faço. Não tem problema. O Bruno tem um naipe foda, né? É, mexe total. E ele vai fazer, mano. Caralho. Um segundo eu... Porra. Muito inocente, ué. Eu achei que ele ia falar, não, então faz você. Tá ligado? Não, faz você. Olha a cara da Betina. Olha. Só que ele tá casadão, né? Então vamos ver como é que vai ser. Vai ser uma merda pra você, garoto. Sim. Ai, papai. Ai, cara. Ai. Ai, ai, ai. Ai, ai. Esse moleque, ele só quer o fim do mundo aqui, mano. Ui. Ele tá pelo fim do mundo. Rolou um ciúminho. É normal que todo mundo vire os olhos pra ela. Mas o Bruno se comporta direitinho. Então tá tudo bem, por enquanto. Vou rodar. Tá, né? Ela tá falando isso há umas 3 semanas, mano. Completamente apaixonada. Perdemos. Eu quero consequência. A merda vai acontecer agora. Pronto, pronto mesmo? Pronto, pronto. Isa tá na brincadeira ainda? Se ela quiser, sempre. Vem, piranha! Bora, Guto. Um beijo triplo na novinha e na Isa. Pra fortalecer os laços do poliamor. O Guto é o dia mais feliz da vida. Caralho, pra quem é inimigo, né? Pra quem é inimigo do Guto, esse rapaz, ele tá... É só porra. Obrigado, Lamela. Esquece dele. Graças a ele. Os caras estão tratando o Lamela como se ele fosse um sacrifício pra chegar uma mulher, tá ligado? Obrigado, Lamela. Graças a ele, tá ligado? A cara do Guto. Que isso, vai. Vai ser vai, isso criança. Isso. Gin top, vai. Vai, Guto. Arturo, fiz que eu morri. Pô, a cara da Isa. Calma, gente. É o primeiro dia dela no poliamor. Ela tá tentando entender como que funciona. O primeiro dia dela no poliamor é muito foda. Eu continuo. É tipo um detox. A cara do Guto. Ela tá um dia sem ser monogâmica. Essa é a reação da pessoa mesmo. Focaram um pouquinho nessa brincadeira de eu beijar a Tainá. E tu odiou, né? Esperar pra mais pra entregar a Isa. Isso. Mas, Rolo, gostei do beijo dela, faz o meu tipo de sim. Se somar no poliamor, pode vir.